Guilherme. Guilherme, tchau, papai. Quer ficar, né? Dá tchau pra papai, caba safado. Cadê o menino de papai? Ei! Nem olha, né? Tá bom o negócio aí, viu? Cadê o menino de papai? Lucy, cadê? É o padre. Deixa eu ver. Isso é Guigui não, isso é do parque. Isso é do parque. Eu quero brincar.